Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Luciana Liviero. Hoje a gente vai falar sobre esse software de espionagem chamado Pegasus e a denúncia que foi feita por Edward Snowden, um ex-agente de segurança dos Estados Unidos, de que esse sistema vendido por uma empresa israelense estaria espionando mais de 50 mil telefones ao redor do mundo, incluindo aí telefones de jornalistas, de presidentes, primeiros ministros, ativistas políticos, economistas, empresários e até um rei. Para falar sobre isso, eu vou conversar com um especialista no assunto, que é o Luiz Rosenberg. O Luiz Rosenberg é um brasileiro que mora em Israel e trabalha numa empresa de segurança cibernética. Ele é instrutor de segurança cibernética na CISource. Luiz, muito obrigada por topar esse papo aqui com a gente, para que entendamos melhor o que significa, qual a gravidade dessa denúncia do Edward Snowden. Muito obrigada. Eu que agradeço, Luciana. Muito obrigado pela oportunidade. É um prazer estar aqui com vocês e dividir um pouquinho do conhecimento. Eu quero já pedir para o pessoal que está assistindo a gente deixar o like, compartilhar esse vídeo, porque é um assunto que vai interessar a muitas pessoas, mexe com a vida, no final das contas, de todos nós. Então, compartilha esse vídeo e deixa aqui os seus comentários. O que você acha dessa história? O que você acha dessa denúncia? Já, já você vai saber mais. Bom, Luiz, primeiro eu gostaria de entender o que é, como funciona esse software de espionagem chamado Pegasus. Ele é do NSO Group, uma empresa israelense, e é vendido, que se saiba, para governos, primariamente para combater crime organizado, tráfico, terrorismo. Só que, segundo essa denúncia do Snowden, esse software está sendo usado para espionar opositores políticos, jornalistas, ativistas, enfim. Queria que você explicasse como é que esse software funciona de fato. Excelente. Então, o que acontece é que o Pegasus, ele se baseia em técnicas das mais avançadas no mundo da cibersegurança ofensiva. Como você citou perfeitamente, a NSO Group é uma empresa israelense privada, mas que tem o aval e trabalha sob toda a estrutura do Ministério da Defesa israelense, e todas as transações, todas as negociações acontecem com o aval do Ministério de Defesa do governo de Israel. O que acontece é que o Pegasus, que é um software que é chamado de spyware no termo técnico, que seria a tradução para o português, um programa de espionagem, ele se baseia nas técnicas mais avançadas chamadas Zero Days. São falhas de segurança e vulnerabilidades que são ainda desconhecidas de todos os especialistas na área, dos sistemas operacionais mais atuais que existem. Então, todos nós que temos o sistema operacional mais atual, seja ele o Windows 11, seja ele o Windows 10, a última versão, ou nos celulares Android ou iOS, no caso do iPhone, existem falhas que ainda não foram divulgadas e, por isso, não tem ainda como evitar e como fechar essas falhas de segurança. E, justamente, a NSO Group trabalha para encontrar essas falhas e usar e implementar elas para fazer esse software, assim como outros também. Esse é só um dos vários programas que eles têm, com soluções justamente, como você citou perfeitamente bem, que é justamente vender para governos com um propósito legítimo e, a princípio, de vender para governos que querem combater o crime organizado, o tráfico, o terrorismo e assim por diante. Então, basicamente, é assim que funciona. E vale citar uma coisa muito importante, que além de ser zero days, que são falhas ainda não conhecidas no mundo da cibersegurança, também são zero days, que são zero clicks, ou seja, são zero cliques, ou seja, toda a maneira de espionagem é feita de forma remota, sem que tenha nem a necessidade de nenhum tipo de interação do usuário. Ou seja, a vítima que está sendo, que o aparelho está sendo invadido, não tem que clicar, não tem que fazer nenhuma ação, não é um caso de um link malicioso. Não precisa fazer nada, a ferramenta é tão poderosa que ela é capaz de rastrear o aparelho, invadir o aparelho, infectar o aparelho e aí, a partir daí, fazer tudo, acessar a câmera, acessar o microfone, ver mensagens, etc. E tal.
assustador, né, Luiz? Assustador. E essa denúncia é assustadora. Segundo Edward Snowden, em parceria com o jornal The Guardian, o jornal britânico The Guardian, 50 países, pelo menos, já teriam comprado essa ferramenta e uma lista vazou de alguns dos números de telefones que estariam sendo hackeados e seriam pelo menos 50 mil telefones hackeados neste momento com este software agindo nesses aparelhos sem muitas vezes que o próprio dono do aparelho saiba disso. Inclusive, o Edward Snowden anunciou que entre essas autoridades hackeadas estariam três presidentes atuais, o da França, o do Marrocos, ou melhor, o do Iraque e o da África do Sul. Além disso, três primeiros ministros atuais do Paquistão, do Egito e do Marrocos, e também o rei do Marrocos, além de ex-primeiros ministros, como da Bélgica, do Líbano, de Uganda, enfim, a gravidade dessa denúncia é muito grande, só que até agora ninguém sabe, Luiz, de onde vazou essa lista, como vazou essa lista, e mais, se ela é verdadeira, né? O que se comenta aí em Israel sobre isso? Vale citar uma coisa muito importante em relação a esses dados, né? Porque é muito comum, o cidadão comum receber a notícia e receber como fatos uma coisa que às vezes deve se questionar. Então, em primeiro lugar, o Pegasus ele tem como função justamente alvejar pessoas de perfil alto. O que isso quer dizer? Como ele é feito para combater o terrorismo, combater o narcotráfico, o tráfico de pessoas, etc. e tal, ele é, se eu comparasse com uma arma de fogo, como se fosse um fuzil de um franco atirador. Ele é muito preciso e para poder usar ele, a licença dele também é muito, muito cara. Então, não faz muito sentido de que qualquer que seja o governo tenha comprado 50 mil licenças. Economicamente, eu acho que é inviável. Mas o que sim faz sentido e é possível é que o Pegasus ele tem uma das várias técnicas dele de tentar alvejar alguém. Ela funciona justamente em rastrear pessoas que têm um perfil parecido. E aí sim se encaixa esse tipo de denúncia e essa especulação de que 50 mil celulares tenham sido vítimas, não necessariamente tenham sido invadidos na prática, mas que tenham entrado dentro da rede de números e aparelhos que estavam na mira do Pegasus, para, infelizmente, no caso, as denúncias que, se elas realmente se comprovarem como verdadeiras, encontrar pessoas, mais uma vez, de um perfil muito alto em termos políticos, em termos de importância e poder em relação aos outros, né? Então, seria o caso, como você citou, de primeiros ministros, do rei do Marrocos, de presidentes, etc. e tal, assim como também tem a denúncia que fala também em relação a pessoas de imprensa, né, de vários países, e também pessoas de direitos humanos. Então, dá para ver que existe realmente uma tendência de tentar encontrar algum alvo que interessa a pessoa que está usando essa ferramenta tão poderosa, talvez de maneira equivocada e antiética, vamos dizer assim. Mas é importante só botar no contexto de como é que a máquina funciona e quais são os dados que talvez batem com a realidade. Certo. Por exemplo, segundo essa denúncia, o México teria comprado o acesso a 15 mil telefones. Seriam 15 mil números ou telefones, aparelhos hackeados. Números, acho que eles até se definem assim. A Arábia Saudita e o Marrocos seriam 10 mil números de interesse. O número de jornalistas, segundo essa lista, seria de 180 jornalistas ao redor do mundo, e nós estamos falando de jornalistas do Financial Times, da CNN, do New York Times, da Associated Press, do The Economist, da Reuters. São grandes, dos maiores, eu diria, veículos de comunicação do mundo, né? Portanto, jornalistas, como você diz aí nesse perfil de alta qualidade, né, dos principais veículos de comunicação do mundo. Para quê? Para que se usa esse tipo de informação, Luiz? Isso é para chantagear essas pessoas? É daí a gravidade dessa informação? E, obviamente, acabar cerceando a liberdade de expressão, o poder de voz desses jornalistas e ativistas, por exemplo?
Essa é uma excelente pergunta, mas que eu acho que deveria ser feita justamente para quem está usando de forma incorreta, porque eu não posso dar a opinião e expressar o que pensam pessoas que pegam uma ferramenta tão brilhante e tão importante para deixar as autoridades que são responsáveis por aplicar as leis nos países à frente, um passo à frente dos criminosos, e acabar distorcendo e desviando a função tão nobre que é para isso ela foi criada, para usar para coisas desse tipo, que infelizmente ela realmente pegar uma capacidade tão maravilhosa de tornar o mundo um lugar melhor e acabar infelizmente usar para o contrário. Então fica difícil de responder em nome das pessoas que usam isso de forma errada. O que sim dá para dizer em relação a isso é que não há dúvida de que, quando usada de forma errada, ela pode ser muito prejudicial, assim como qualquer coisa, né? Como já diria o ditado, que grandes poderes trazem grandes responsabilidades. Então, é claro que quanto maior a capacidade de uma ferramenta, com mais cuidado e com mais precisão ela tem que ser usada. E, infelizmente, quando isso não acontece, a gente acaba tendo casos assim, que pessoas que são civis e que são inocentes, vamos dizer assim, que não têm nada a ver com essa história, acabam sendo espionadas, acabam sendo rastreadas e acabam perdendo a privacidade, que é um direito humano básico de qualquer pessoa. Certo, porque o intuito é justamente combater crimes, né? E não investigar pessoas, enfim, que não tenham nada a ver com o crime organizado, talvez muito pelo contrário, né? Por falar em responsabilidade, você disse aí que o governo israelense, por intermédio do seu Ministério da Defesa, ele tem que dar o aval, ele acompanha essas negociações, essa comercialização desse software de espionagem, através dessa empresa NSO, que é a dona, que foi quem desenvolveu esse produto. De quem é a responsabilidade por esse produto ter parado em mãos estranhas? Ou não? Ou quem é que verifica e monitora se, de fato, aquele programa comprado para espionar o crime organizado está sendo usado para espionar opositores políticos, por exemplo, por governos ditatoriais? O que acontece é que o governo israelense ele aprova todo tipo de transação e negociação. E o que acontece na prática é que as transações e negociações são feitas todas de forma legal com países que, mais uma vez, têm como missão combater o crime organizado. Porém, e aí eu posso dizer que talvez seja a minha opinião em relação ao processo, é que a NSO Group, né, a empresa em si, e o governo israelense vão até esse ponto. Ou seja, eles vendem uma arma, assim, é uma arma cibernética, mas é uma arma talvez até mais letal em certos aspectos do que até arma de fogo, e para aí. Então eu acho que talvez justamente, então a responsabilidade, é claro que, por enquanto, o que eu posso dizer é que a responsabilidade é do comprador, ou seja, daquele que está adquirindo essa arma em mãos e está fazendo o mau uso dessa arma, né? Seria, mais uma vez, se eu comparasse com arma de fogo, seria como se fosse um governo X que vende para algum outro governo armas de fogo, né, fuzis, etc. E a partir daí, a partir de que foi feita a transação, as armas de fogo devem ser usadas pelo comprador de forma legal. Se o comprador decide usar de forma ilegal, o vendedor, na teoria, já não tem mais responsabilidade. A diferença nesse caso é que, como se trata de tecnologia, existe sim a possibilidade de talvez ir além e tentar rastrear o que está sendo feito com esse tipo de programa. Ou seja, existe a capacidade tecnológica da NSO Group, por exemplo, de ir além e continuar monitorando. Acontece que, por enquanto, teria que ver também juridicamente se isso é viável, se isso é possível, se isso é permitido, né? Porque, a princípio, a partir do momento que foi feita a venda de forma legal para um governo legítimo, um governo que, a princípio, anuncia que vai usar de maneira correta, a princípio, a responsabilidade da empresa e do governo israelense param aí, nesse ponto, e passa a ser de responsabilidade de quem comprou de seguir usando de forma correta. Então, talvez, na minha opinião, o que deveria ser feito é justamente ir talvez um pouco além e dar um passo a mais, se tratando de uma tecnologia que existe a possibilidade tecnológica de se rastrear qual uso está sendo feito e de que maneira. Eu acho que deveria, sim, ter uma preocupação um pouquinho maior, com um olhar um pouquinho mais crítico nesse sentido de ir além e seguir tentando monitorar para que o uso seja feito de forma correta e justamente com o propósito que ele foi criado.
Eu falei de uma lista aí de 50 países, seriam 45, 50 países que já, segundo essa denúncia do Snowden, já se sabe que esse tipo de sistema está rodando, né? Foi comprado por esses 45, 50 países. O Brasil, por enquanto, não aparece nessa lista. Só que nós tivemos notícias aqui no Brasil desse software Pegasus, com envolvimento, inclusive, com o Carlos Bolsonaro, que é um dos filhos do presidente Bolsonaro. Esse ano haveria uma licitação da qual a Pegasus participaria, seria um programa de segurança comprado pelo Ministério da Justiça, com o comando ali do Carlos Bolsonaro, pelas informações que se tem, nada disso é oficial, mas o que é oficial é que a empresa Pegasus saiu do processo de licitação depois que houve, teria havido, melhor dizendo, um estranhamento entre Carlos Bolsonaro e a parte militar do governo Bolsonaro. Seria o pessoal do GSI, do Gabinete de Segurança Nacional, e da ABIN, a Agência Brasileira de Informação. Você tem, ouviu dizer, alguma informação da influência ou da possibilidade desse sistema estar rodando aqui no Brasil? Eu acho que mesmo se eu soubesse, eu não poderia dizer de forma direta. O que sim eu posso dizer é que eu não tenho a menor dúvida que capacidade e uso, assim, eu posso especular e falar de forma, talvez, a grosso modo, de que eu acho difícil encontrar um país que não tenha rastros do Pegasus, porque, de novo, é uma ferramenta que ela não tem limites geográficos, ou seja, ela hoje em dia a gente vive, já se fala há muito tempo da globalização. Em termos tecnológicos, não existe nenhum tipo de limitação em termos de capacidade de estar invadindo. Ou seja, a Hungria, que se sabe, comprou esse programa, ela e há uma certa aproximação entre Bolsonaro e o Erdogan, presidente húngaro, mas, enfim, poderia, a pedido de qualquer outro governo, do brasileiro entre eles, espionar algum número daqui. Não tem fronteira para isso, né? Exatamente. Então, eu posso dizer de forma indireta que eu estranharia muito se não encontrassem rastros do Pegasus no Brasil. Certo, entendi. Aliás, eu falei Erdogan, o Erdogan era do... Turquia, exato. Me perdoe, agora me falhou o nome do presidente húngaro. Mas, enfim, isso não é relevante aqui agora, mas sim essa relação. E teria melado a história por causa das Forças Armadas Brasileiras, que não gostaram de que um sistema de espionagem como esse fosse usado fora da Agência Brasileira de Inteligência, fora do Gabinete de Segurança do governo brasileiro, né? Ou seja, a coisa é bastante, bastante séria, bastante complicada. A notícia que se tem agora é de que o Edward Snowden, que foi quem lançou essa denúncia mundial, de novo, né? Vamos lembrar que o Edward Snowden, lá em 2013, foi ele quem falou também de uma espionagem mundial, global, que envolveria, inclusive, para a gente lembrar, os e-mails da ex-presidente Dilma Rousseff. Foi essa notícia, né, que resvalou aqui. Então, isso e vários outros presidentes que estariam também tendo hackeadas ali todas as suas informações. Foi um escândalo confirmado, inclusive, né, Luí? Isso de fato aconteceu, né? Exatamente. Foram atrás, pegaram os fatos e isso realmente comprovaram o que aconteceu. Portanto, esta mesma pessoa que fez aquela denúncia, que hoje vem denunciar de novo uma espionagem global. E agora ele está pedindo que seja proibida ou proibido o comércio internacional de spywares, justamente desses softwares de espionagem. Ele pede que seja proibido justamente por não haver controle do que está sendo feito com esse potencial, com essa tecnologia. Você acha que tem alguma chance disso acontecer? De ser primeiro? Eu acho, em primeiro lugar, é importante frisar que o Snowden, para quem não conhece a fundo, ele, justamente como você citou no começo, ele é uma pessoa que trabalhou nos serviços de inteligência. Então, ele é uma pessoa muito, como se diz, ele está dentro desse mundo. Ele conhece e ele tem os meios dele de encontrar as informações. Então, quando ele dá uma denúncia dessas, deve se levar em consideração de que alguma coisa por trás tem, né, esse número um. Em relação à tua pergunta o que eu acho em relação a possibilidade de não se proibir esse tipo de comercialização, será que no mundo de hoje?
Se eu fizesse talvez uma comparação um pouquinho, talvez indo ao extremo, né? Mas assim como é difícil de proibir também armas nucleares, que são também tão perigosas, né? É muito difícil, eu acho que é inviável. Por mais que exista uma lei que proíba, eu acho que na prática todo governo que se preze vai querer ter esse tipo de capacidade e de arma ao seu lado para tentar continuar tendo vantagem, que é isso que é exatamente isso que eles buscam. Cada governo busca encontrar vantagem em relação ao seu rival para justamente estar um passo à frente e conseguir vencer na corrida, na disputa, né, na concorrência entre governos, etc. Então, mesmo que houvesse algum tipo de regulamentação, acho muito difícil de implementar isso na prática, acho inviável. Luiz, para a gente encerrar, eu como leiga, claro, fico muito assustada, e todos nós, né, aqui no Brasil, já tivemos dados, 200 milhões de CPFs, dados divulgados, enfim, cada hora é uma história diferente, é um dado violado, é a nossa liberdade, a nossa segurança, né, sendo violada. E eu fico muito assustada com o que vai ser do mundo. E eu queria saber de você, um especialista, você é um hacker ético, né? Como se diz, você é um cara que sabe como quebrar, invadir os sistemas, sair sem deixar rastros, só que você faz isso para o bem, você faz isso para alertar as empresas, né? De que, olha, existe aqui uma falha, você tem que fechar essa porta. É esse o seu trabalho, entre outros, claro. Mas eu não sei, talvez a gente pense assim, vai ser uma sociedade completamente controlada. O que a gente está sabendo a partir desse Pegasus é que pelo meu telefone podem estar me ouvindo, podem estar filmando tudo que eu faço, podem usar isso contra mim, de alguma maneira, podem cercear a minha liberdade, porque de repente chega algum ditador e fala, ninguém mais sai de casa, e me controla pelo meu celular, e vai saber onde é que eu estou, com quem eu estou. É isso, é aquela coisa meio sci-fi mesmo, né? De filmes de ficção, ou até livros, em que você vê que as pessoas são completamente controladas, perderam a sua liberdade. É para isso que a gente está caminhando? A gente está caminhando para realmente uma era que, como você citou, a gente. Ficção científica já é realidade em muitos aspectos. E eu acho que nesse aspecto cibernético a gente está caminhando nessa direção. É claro que vale citar algumas coisas. Primeiro, eu acho que você citou que eu sou hacker ético, que é uma das coisas que eu tento fazer com muito prazer e gosto muito de tentar ajudar. Eu acho que eu, assim como todos os meus colegas especialistas na área, a gente tenta justamente avisar as empresas e fechar as portas antes que pessoas com o mesmo conhecimento façam de forma ilegal para tirar vantagem, seja ela política, seja ela financeira, e por diversão, seja qual for o motivo. E além disso, eu também tenho uma outra função que é ser instrutor, né? Como você citou no começo da entrevista, eu também tento instruir e criar uma legião de hackers éticos, de pessoas que vão estar blindando justamente o mundo cibernético para que a gente caminhe para um mundo que vai ser, por um lado, muito desafiador, né? Na questão cibernética, a gente vai ter muitos desafios para enfrentar, mas eu acho que conforme a gente vai avançando, se a gente conseguir espalhar essa mensagem de que é possível criar pessoas éticas do bem que tenham conhecimento justamente para proteger os seus queridos, as pessoas próximas, os amigos, os colegas, e tornar o mundo mais seguro, ciberneticamente falando, eu acho que a gente pode tentar vislumbrar um mundo onde a gente vai ter, obviamente, como já existe, mais uma vez citando as guerras de armas de fogo, existe também dois lados que tentam se combater. Eu acho que nesse caso é realmente o bem e o mal. O que sim eu posso dar, talvez, de dica para qualquer pessoa que está preocupada com razão e que faz sentido em termos do Pegasus, por exemplo, e que inclusive é implementado pelo exército israelense. Eu também servi no exército israelense, então conheço a fundo como é que funcionam os sistemas e as políticas de privacidade, etc. É justamente, por mais talvez chato que seja, em certos momentos, quando é realmente importante, entre aspas, voltar um pouquinho para a idade da pedra. O que eu quero dizer é se desconectar do celular. Então, reuniões muito importantes, coisas muito importantes que devem ser feitas ou ditas, o que acontece em reuniões assim é que simplesmente os aparelhos eletrônicos ficam do lado de fora. E as conversas são a quatro olhos, olho no olho, e simplesmente papel e caneta. É claro que existem também sistemas protegidos que são desenvolvidos por empresas que são especialistas nisso, para que também seja possível, dentro de aparelhos eletrônicos, guardar senhas, guardar informações sigilosas. E existe uma lista muito grande de ações que é possível se fazer
para estar protegido também de forma tecnológica, mas como primeiro passo, quem está preocupado, eu acho que, pelo menos nesse primeiro momento, dá para se desconectar, pelo menos nas coisas mais cruciais, e depois disso, conforme a gente vai avançando nessa direção de que o mundo vai virar um mundo muito tecnológico, eu acho que a geração que está crescendo agora vai saber lidar com isso, vai saber como armazenar senhas de forma segura, como encriptar dados de uma maneira que estejam mais protegidos. É claro que, de novo, é um jogo de gato e rato e sempre vai ter mais avanços tecnológicos como esses que a gente vê da Pegasus, por exemplo. E, ao mesmo tempo, as pessoas que tentam se defender vão desenvolver também técnicas para estar fazendo a defesa. Então, a gente sempre caminha nesse que as pessoas mal intencionadas encontram uma falha, vêm as pessoas do bem e fecham. E assim a gente vai caminhando, mas eu vislumbro um mundo que sim vai ser muito tecnológico, mas que eu acho que não tem que ter medo, e sim tem que encarar ele de frente, saber que é uma realidade que vai acontecer em pouco tempo, e a gente tem que estar preparado para isso da melhor maneira possível. Muito obrigada, Luiz Rosenberg. Mantenha o nosso telefone por enquanto, ainda segura ele aí, vamos ver como é que vai evoluir tudo isso. Muito obrigada pelos seus esclarecimentos, por dividir aqui o seu conhecimento com a gente. Foi um prazer muito grande, eu que agradeço a oportunidade. Até uma próxima, viu? Porque teremos muitos assuntos ainda sobre segurança cibernética para conversar, sem dúvida alguma. Muito prazer. Combinado. Gente, papo importante para vocês verem como vale a pena compartilhar esse vídeo, porque para a gente se proteger, a primeira coisa necessária é saber que você pode ser alvo de um tipo de espionagem como essa que a gente falou aqui. Então, compartilhe essa informação, compartilhe esse conhecimento também, deixe o seu like e deixe o seu comentário aqui. O que você acha disso tudo? O que você sabe sobre o Pegasus ou outras ferramentas de espionagem? Você está com medo? Você está preocupado? Conta aqui para mim. A gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigada.